for white guy. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Estou aqui para continuar nossa série de Resident Evil Revelations 2. E bora lá, mano, olha o que tem de sangue nessa porta, velho. Você tá maluco, mano? Caraca, olha esses corpos, mano. Você é louco, eles morreram de um jeito bem estranho, né? Vamos ver aqui, tem uma porta. Alguns equipamentos, todos quebrados. Registro de transferência de espécime. Solicitação de espécime para planta de cultivo. Quantidade 70 humanos. Localização, zona industrial, residentes no bloco 17 e 21. Caraca, mano. 70 humanos. Bom, não tem 70 humanos aqui, né? 2, 4, 5. Aqui tem mais 4, são 9 então. Beleza. Não sei por que eu contei isso, velho. É o desespero, mano. Ai, vamos lá, velho. Vamos continuar aqui. Ih, mano, estamos chegando, hein, velho. Nice place to set up house. Encontre Alex. Speak for yourself. I've had my fill of mansions. Mano, sabe quando eu moraria numa mansão dessa? Com esses quadros aqui? Jamais, velho. Jamais nessa vida, mano. Tá, munição de pistola. Vamos recarregar aqui. Tudo recarregado, né? Beleza. Jamais eu moraria num lugar desse. Bom, se a mulher se esconde aqui... É, eu ia falar que não devem ter zumbis aqui. Só que tem, velho. Sai fora, não corre não, maluco. Tô indo na pistolinha pra economizar. Corre aí, mano. Boa. Só porque eu ia falar, aqui não tem zumbi. Aqui onde a mulher se esconde. Nada, mano. Vai. Cadê o tumor? Sai fora, maluco. Ai, maldito. Beleza, chegou a brincadeira aqui. Porra, não tenho kit médico. Ô, Natália, me passa uns aí, meninazinha. Você tem vários. Vamos ver aqui. Ó, dá pra combinar também. Não, não dá não. Vamos aqui passar. Passou um só? Passa mais um, vai. Boa. Que o Barry tá bem zoado, mano. Beleza, agora estamos de boa. Torniquete, a Natália vai pegar aqui. Vamos lá, velho. Matamos dois bichos já, né? Um de cada lado. Tá, aqui tá de boa. Tem uma parada aqui, ó. Álcool. Pega aí, Natália. Beleza, mano. Caraca. O zumbi tava apertado, mano. Vamos lá. Cê é louco. Jamais eu moraria numa parada dessa. Ai, caralho. Que susto, mano. Você é um maldito. Caraca, tô tentando acertar ele. Aí. Nossa, velho. Que susto que eu levei, mano. Caraca. Você é louco, mano. O bicho veio do nada, mano. Faz comigo não, mano. Sou tão legal. Tá, vê se tem alguma coisa por aqui, Natália. Não quero mais tomar sustos, não. Na boa, velho. Beleza, munição de fuzil tático. Ai, caraca, que susto, mano. Fazia tempo que eu não tomava susto aqui no Resident Evil. Vamos lá. Ah, tá, vai na frente agora. Você vai vendo aí se tem alguma coisa. Por aqui. Temos outro...
Outro corredor lá, né? Para irmos também. Chave com emblema, tá? Precisamos de uma chave com emblema. Ai, meu Deus. Ah, eu vou de fuzil, mano. Na moral. Essa pistolinha eu vou. Vamos com a pistolinha, vai. Foda que eu tô com pouca munição de fuzil. Essa caixa, ela é quebrável? Não. Papel higiênico. Na verdade, é um químico. É um químico odoroso. Vamos pegar aqui. Químico odoroso. Beleza. Vamos lá, mano. Ó. Acho que é por aqui mesmo, hein? O jogo salvou. Banheirinho. Opa. Tá, caindo água aqui, uma garrafa. Caraca, mano, não tenho mais espaço. Queria muito ter mais espaço. Talvez dá pra fazer alguma coisa aqui, ó. Garrafa vazia. Combinar. Cortina de fumaça, distração, bomba incendiária, lógico. Será que dá pra fazer alguma coisa? Combinar com alguma coisa? Dá, ó, com álcool. Nunca uso esse torniquete, né, velho? Ó, aqui também dá, hein? Combinar com álcool. Boa. E passa um desse daqui, vai. Tá com dois, beleza. Caraca, mano, tô meio em choque ainda com aquele susto que eu levei. Para onde quer? Para cá. Era. Para cá, vamos lá. Que é isso, mano? Não, não, não. Esses vidros têm que ser blindados, velho. Alex criou eles. Todos eles. Se daí estourar, já era, mano. Vou ficar tudo cagado aqui. Passar de boa, velho, na moral. Não quero confusão com vocês. Fechou a porta? Boa. Esse sangue veio da onde, mano? Ai, caraca, tem mais aqui, mano. Essa mulher aí que tá criando esses bichos. Isso é feio, hein, mano? Maluco, como você é feio. Tá. Vamos lá. Caraca, mano, eu tô ouvindo um barulho, velho. Tá, tem uma mesa ali embaixo. Munição de Magnum. Pega aí, Natália. Minazinha tá pegando tudo, mano. Vamos ver essa mesa aqui. Cadência de tiros. Ó, eu posso colocar cadência de tiros em alguma arma. Coloquei na pistola. Uso bastante a pistola, né? Dá pra mudar? Ah, dá pra tirar daqui? Não, não dá. Não dá, dá sim, ó. Remover, remover. Tô removendo da Magnum, pois eu não estou usando ela, né? Vamos colocar antirrecuo. Ah, tá. Eu já tenho antirrecuo número 2 ali. Então, não pode. Aqui também não dá nenhuma. Aqui também não. Vamos colocar nessa outra Magnum, então. Ué, só tem um espaço aqui nessa outra Magnum. Coloquei o carregamento rápido. Beleza. Bora lá, mano. Tem uma porta aqui, hein? É, bem um labirinto isso daqui, hein, velho? Que é isso aqui? Cartão de segurança nível 1. Boa, mano. Vamos subir aqui agora. Ah, eu tô ligeiro agora, mano. Tô em choque ainda. Tá, registro de despejo de espécime. O corpo do pesquisador que foi morto pela cobaia foi enviado para o necrotério nos fundos da sala de observação. O corpo foi esterilizado. Artigos pessoais, como chaves, também foram esterilizados e estão guardados no necrotério.
Ok, mano. Será que consigo abrir essa porta aqui? Chave com emblema, tá. Precisamos dessa chave com emblema, mano. Agora, onde eu vou arrumar essa chave? Eu já não faço ideia. Vamos voltar aqui. Foda voltar aqui e passar por esses bichos, velho. Dentro dessas paradas ali. Ah, aqui é a chave, né? Chave de segurança. Ah, nível 2. Pegamos nível 1. Ferrou, hein, mano? Ferrou legal agora. Ó, boa. Pegamos o mapa. Relatório sobre o vírus Uroboros. O vírus Uroboros se desenvolve a partir da matéria orgânica. Se injetado em um cadáver, ele criará um núcleo. Então, reorganizará a matéria orgânica ao redor do núcleo, reanimando assim o cadáver. 2. O núcleo serve como um centro de controle do crescimento orgânico. Destruir o núcleo anulará o processo de reanimação. 3. A habilidade dele deve se programar em matéria orgânica. É extremamente alta. Se uma amostra saísse dos limites dessa instalação, a ilha se transformaria em um cemitério. Medidas de segurança devem ser reforçadas para um nível mais rigoroso. Figured she would Beleza. have gotten her hands on Ouroboros too. Mano, estranho que tem vários formulários, várias paradinhas aqui que faz até parecer que seria uma empresa, né? Uma fábrica séria, né? Só que não, né, mano? Ó. Tem bicho aqui dentro, hein, mano? Quebra o vidro? Ai, quebra o vidro. Tá como eu sou burro, velho, na moral. Não tem um cara mais burro que eu. Na boa, velho. Bom, pelo menos eu sei que não devemos quebrar o vidro. Ai, mais barulho, mano. Não é que não devemos quebrar o vidro, não devemos nem chegar perto desses vidros, velho. Precisamos então da chave de acesso número 2 e do cartão, na verdade, daquela outra chave com emblema. Tá, tem um bicho por aqui. Onde ele tá, Natália? Tá aqui do lado, né, o seu safado? Cadê ele? Natália, cadê ele? Tá, achei. Bicho maldito. Nossa, velho. O que eu mais odeio é esse bicho, na moral. Ainda bem que a Natália é muito ligeira, ela me avisa. Tá, vamos lá. Ai, caraca. Natália, se tiver alguém aqui, avisa, hein, mulher. Tem um bicho ali, ó. Nem ferrando que ele morreu com um tiro só. Tá se mexendo, ó. Se mexendo ainda. Ah, sabia. Errei. Sai fora, mano. Boa. Ai, caraca, cadê? Ah, mano, onde você saiu, maluco? Meter bala com a pistolinha mesmo, velho. Será que ele tá meio bugado ali? Vai, renasce. Cadê o seu tumor? Ali o tumor. Monstros estão chegando? Cadê? Sei que tinha mais voadores por aqui. Tá, beleza, Natália. Abre esse baú aí. Ai, caraca, mano. Por aqui. Boa. Primeira foi. Que barulho é? Ah, tá. É o gancho ali, ó. Aterrei, mano. Que droga. Vai de novo, Natália. Vamos? Vamos, Natália. Vamos ver onde tá, mano. Por aqui, ó. Boa, velho. Agora foi. Vamos ver o que temos. Estojo de munição de Magnum.
Já passa aqui. Ah, não vai, não vem pra cá? Ah, não, já foi, ó. Não. Ué, estranho. Tá, por aqui eu acho que não tem mais nada, velho. Procura aí, Natália. Tem algum item escondido por aqui? Tem um tijolinho. Pega um tijolinho aí. Consegue pegar? Não. Tem mais alguma coisa aqui. Cadê? Aqui, ó. Munição de fuzil tático. É, bom, só isso. Pega o tijolinho. Vambora. Nós viemos por ali. Tá, temos que entrar daqui então. Boa, chave de segurança número 1. Aqui temos acesso. Beleza. Álcool. Trocar de arma, mano. Ficar sempre com a arma mais forte na mão. Vai que, né? Tá vivo ou tá morto, bicho? Tinha certeza que você tava vivo. Sai fora, mano. Larga, mano. Bicho maldito. Ai, ai. Vai, acerta ele na parada ali. Ah, não, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Deixa eu usar a parada aqui. Caraca, tentei ir na mão com ele, não deu certo não, velho. Não deu nada certo ele na mão com esse bicho aí. Tá. Mano, pegamos aquele cartão para vir aqui e matar um bicho só, não. Deve ter alguma coisa aqui. Não é possível, velho. Ah, aqui é o necrotério, né? A parada do cara deve estar aqui dentro. Vou sair um corpo daqui. Ó. Chave com emblema, beleza. Uma chave com emblema nós pegamos já. Vamos ver essas outras. Na cara, né? Que um bicho ia sair daqui. Beleza. Junto dele tinha a munição também. Isso é bom. Nada. E nada. Beleza, pegamos a chave lá com o emblema. Vamos vazar ele daqui, velho. Essa porta aqui. Memorando do pesquisador: a segurança da planta de cultivo foi definida como nível 2, devido à morte do chefe em um acidente enquanto conduzia experimentos. Ouvi dizer que novos cartões de segurança serão distribuídos, da sala do chefe. Só ouvi falar disso, então acho que não receberei um. Talvez seja melhor assim. Esses experimentos de cultivo com o vírus Uroboros parecem ser bem perigosos, mano. De fato, são bem perigosos mesmo. Nada por aqui. Vambora então, vai. Vamos vazar daqui, mano. Beleza. Pra onde temos que ir agora? Pra cá. Acho que temos que subir lá no topo, lá no. Ó. Ah, tá. Aqui são os bichos. Lá naquelas portas, lá, né? Para colocar essa chave. Ó, tem bicho ali, ó. Boa, Natália. Você é muito ligeira, minazinha. Vamos lá. Esses bichos começaram a aparecer do nada, né, mano? Fazia tempo que eles não apareciam. Vamos aqui em cima de novo. Onde era aquela porta? Será que era por aqui? Eu já não me lembro mais, velho. Que é isso? Tem alguma coisa aí, Natália? Tem. Tem um bichão ali, mano. Caraca. Vai, bichão. Tô ligado que você tá aí, mano.
Cadê o tumor? Tumor. Ai, acabou a munição. Ferrou. Ainda bem que ele ficou bugado ali, ó. Ah, recarrega. Boa, mano. Não tínhamos matado esse bicho já não, velho? Tô sem munição de fuzil, hein? Agora ferrou, mano. Outro banheiro. Caraca, tem vários banheiros aqui nessa mansão. E a Natália queria morar aqui ainda, né? Ela vem sozinha morar aqui, velho. Tá, será que é essa porta aqui? Não, essa porta foi de onde viemos, né? Tinha uma porta aqui que só abria com uma chave especial, que é essa que pegamos. Cadê essa porta agora? Agora sumiu essa porta maldita. Eu acho que era descendo a escada, hein, mana. Ah, não, essa porta aqui, ó. Beleza, velho. Vamos ver o que conseguimos achar aqui, ó. Munição de fuzil, boa. Ué, não é desse fuzil que eu tô, não. Acho que é desse outro, ó. Torniquete. O que, que é isso aqui? Caixa de peças raras. Pega aí, Natália. Vamos ver o que mais. Temos que encontrar aquela... É, aquele cartão de acesso. Número 2. Bom, aqui não tem mais nada, ó. Tem um armário. Saiu um zumbi daqui. Só faltava, né? Bom... Munição de fuzil. Caraca, mano. Entramos aqui também só para pegar munição. Tá cheio aqui, ó. Vou descartar aqui munição do fuzil. Tá. Acho que aqui não tem mais nada, mano. Ah, pega aí, vai, Natália. Tem espaço mesmo? Vamos vazar, pois tem outra porta dessa daqui. Podemos entrar, eu só não sei aonde que é. Eu acho que é lá embaixo, velho. Vamos dar uma olhada. Beleza, aqui não tem nada. Natália, vai me avisando aí, hein. Vamos entrar de novo aqui na sala dos bichos. Ó, tem uma marcação para cá. Será que é do outro lado? Vamos dar uma olhada aqui do outro lado antes. Onde que era aquela porta, velho? Eu jurava... Jurava não, tenho certeza que tem uma outra porta. Eu acho que é por aqui mesmo, hein, mana. Aqui tinha a porta do cartão nível 2. Tinha uma outra porta aqui também. Daqui precisa do cartão, né? Ah, é lá em cima. Vamos lá. Vamos lá. Aqui em cima. Agora podemos entrar naquela porta. Essa porta aqui, ó. Ah, beleza, mano. Vamos lá. Até medo de entrar nessas portas. Ah, saí aqui no mesmo lugar. Ah, saí no mesmo lugar, velho. Então temos que encontrar o cartão número 2, né? De nível 2. Eu não sei onde vamos encontrar esse maldito cartão. Desce pra ver o mapa também. É, tipo, um mapa grande seria muito bom. Não, só tinha aquela marcação azul, velho. Só que... É, pro outro lado. Não tem como ver o mapa aqui, não, mano? Não tem. É bem confuso, velho, esse mapa.
Vamos tentar ir por outro lado? Acho que não tentamos ainda, né? Vamos lá. É, eu não vim pra cá ainda não. O que é isso daqui? Munição de Magnum. Várias coisas em cima da mesa aqui, ó. É, diário do dirigente da unidade de pesquisa número 1. Desenvolver o vírus T-Bobos acabou sendo minha oportunidade de ouro. Os outros pesquisadores não viram mérito nele. Um vírus que é ativado se a cobaia sentir medo? Reage à noradrenalina? Isso é inútil, disseram eles. Felizmente, para mim, Alex não achou o mesmo. Depois de ler meu relatório sobre o vírus, ela ficou muito interessada nas propriedades singulares dele e me transformou no chefe da equipe de pesquisa. Quando nos aproximávamos da conclusão dele, ela me promoveu a pesquisador-chefe. Alex reconhecia minha genialidade. É uma honra trabalhar para ela. Caraca, esses caras eram muito babaca. O que ela estava tentando acontecer? Ela criou dois vírus já então, né, mano? Esses caras eram muito babaca, mano. Deve estar morto, né? Provavelmente. Beleza, eu tenho a chave com o emblema, mano. Esse relógio macabro aqui, hein? Vamos ver aqui, ó. Diário do dirigente da unidade de pesquisa 2. Hoje Stuart cumpriu o dever e entregou a amostra que estávamos esperando. O vírus Uroboros. Concluímos o trabalho com Depobos. Então trabalharemos no Urobobos de agora em diante. O andar subterrâneo da instalação está sendo convertido especificamente para esse propósito. Estou muito feliz em continuar trabalhando sobre o esplendor da Alex. Ai, que cara idiota. Abre esse baú aqui, Natália. Cara muito inocente, né, mano? Também mora nessa ilha aqui, onde não tem oportunidade de nada. Chega uma mulher oferecendo um pouquinho de dinheiro, ou sei lá, muito dinheiro. Os caras já ficam todo louco, mano. Por aqui. Boa, mano. O que temos aqui? Caixa de peças raras, outra, né? Ah, velho, pra que foi tocar essa porra aqui, mano? Tava tão de boa. Boa, ó. Chave, o cartão de segurança nível 2. Vamos passar alguma coisa para a Natália? Vamos ver. Fica com a chave, acho que não vou mais usar a chave. Não dá pra passar. Também não. A Natália tá cheia também. Jogar essa parada fora aqui então, mano. Passar a chave e eu fico com o cartão. Beleza, mano. O que é isso aqui? É munição do quê? Munição de fuzil tático, hein? É uma boa. Munição de fuzil tático. Ué, por que eu não consigo pegar? Ué, não tá cheio aqui, mano? Estranho. Beleza. Essa plantinha é boa também, né, velho? Olha isso, preciso ficar jogando as paradas fora. Acho que não vou mais usar essa chave, eu vou. Não dá pra descartar ela. Vamos ver. Bomba incendiária. Garrafa explosiva. Não, deixa a garrafa fora aqui. Garrafa explosiva aqui. Vamos ver se dá pra combinar isso daqui. Combinar, ó, deu. Beleza, mano. Agora podemos pegar de novo a garrafa. E vamos embora lá para o laboratório. Munição de pistola deu pra pegar, beleza. Vamos lá, mano. Bom, já sei o caminho do laboratório. Ai, caraca, que susto, maluco. Você é bem o bobo, né, mano? Quer ser mais resistente que os outros? Caraca, mano, que susto. Onde você caiu, maluco? Você é louco, mano. Ó, meu fuzil já tá indo pro saco de novo.
Caraca, tô tomando vários sustos nesse vídeo, mano. Vários sustos, velho. Natália, não me avisa que o bicho vai cair do teto também. Tá louco. Vamos lá. Por onde que é? Por aqui mesmo. Vamos lá novamente, velho. Pelo menos agora eu já sei o caminho, eu acho. Por aqui, né? É, por aqui mesmo. Tô vendo um barulho. Beleza, esses bichos continuam aqui. De boa. Tô vendo a hora que eles vão explodir. Vão quebrar essa parada. Ai, fodeu. Só foi falar, velho. Não, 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 não. Fecha a porta aí, Natália. Ficaram para fora. Nossa, que sorte, mano. Consegui passar. Tava na cara, né, que ia estourar o vidro. Vamos lá, entrar nessa sala agora. E ver o que rola, mano. Vamos ver o que eu posso fazer aqui antes. Rajada. Ó, rajada é bom, hein, mano. Rajada é bom. Não dá pra usar aqui. Dá pra usar na pistola. É, deixar a pistola bolada, pelo menos, mano. A arma que eu mais uso, né? You must be exhausted, Natalia. Need a break? I'm okay, Barry. Thanks anyway. Beleza, Natália é muito corajosa, mano. Ué, eu tô com estoque grande agora, sei lá. Consegui pegar várias coisas. Tá, vambora. O jogo não salvou ainda, né, mano? Podia salvar agora, né? Senão o vídeo vai ficar muito longo. Boa, salvou. Bom, galera, então é isso. Eu vou ficando por aqui, tá? Próximo vídeo nós continuamos essa nossa série do Resident Evil Revelations 2, beleza? Bom, então é isso. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou. Para ajudar a divulgação do canal, se inscreva caso não seja inscrito. E é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.